5. Aí eu falei, é? Ele falou assim. Golaço, golaço. Primeira. Quando eu dou 6. Quando eu dou 5. E hoje a bola contra dois caras, tá ligado, Celso? Chupa, Vitor, caralho. Chupa, mano. Vamos aí, quem vai? Opa, opa, opa! Caralho, Patrick, você é feio, velho. Vamos na Patrick. Ô, Patrick, vai ser a loja. Tem um dia bem. Tem que fazer lá, Jé. Fecha aí, fecha aí agora, hein? Valeu, Patrick! Falei pra ele que pegou aqui pra marcar, mas o porra aqui, mano. Aí, toma no cu! Yeah.
vai, vai, vai. Levo. Ah, não, mo. E aí? Boa, Vitor Bueno. Dois gols, boa, hein? Boa, Vitor Bueno. Nunca tinha aberto, cara. Tenta, ganhou, ganhou. Aê! Vai cair na trave. O dedo abaixo e tá chutando o marquinho.